Isso aqui é lotado pra você? Não. Não? Tá vazio. Tá vazio. Quanto tempo você leva até o seu trabalho? 2 horas e meia. 2 horas e meia? Não, você não é exceção mesmo, então você é regra. Aqui é regra, todo mundo demora mais de 2 horas. Bem, aqui no Rio, a Luciane tá completando a primeira etapa da viagem dela. A gente desceu 1h20 depois de viagem, mais ou menos. A gente vai chegar agora na estação do BRT Mato Alto. E é aqui que você me disse que o bicho pega de verdade. É verdade. Agora vamos para a segunda etapa, né? Por que é tão complicado aqui? É muito cheio, né? Não dá vazão. A quantidade de transporte não dá vazão para a quantidade de passageiro. Chegou o ônibus, a Luciane deu sorte, conseguiu pegar um lugar na frente aqui da fila. Só a disputa aqui para entrar no ônibus, um empurra-empurra. Não vai parar na estação que eu preciso, então eu solto e pego mais um. A dificuldade para entrar aqui nesse ônibus, um dos ônibus aqui na estação Alvorada, um BRT, olha só o pessoal se espremendo, não tem espaço mais para ninguém. Como é que a porta vai fechar? Dá um jeito. Terrível, mas tem que ir. Vamos ver se vai fechar. Ônibus completamente lotado. Ó, uma porta ele já fechou, mas fechou só parcialmente. Ó, não deu pra fechar não, a porta ficou aberta. Vai fechar? Morou, mas conseguiu. Bem, 9h50 da manhã, então 10 minutinhos de espera, chegou o ônibus cheio. É, esse é o último, né? Lotado, né? Normalmente é assim todo dia, bem lotado. Fazer uma entrevista aqui de costas com você, porque eu não consigo virar pra frente. Você tava me dando uma dica pra na curva segurar firme, é isso? É, porque fica muito pior, o transbordo do ônibus arremessa a gente, você vai ver. Todo dia tu encara isso? Todo dia. Só pros fortes, amigo, não é mole não. A gente já pegou micro-ônibus, metrô, trem e agora é a hora do ônibus. Bom dia, como está o senhor? Tudo bem? Tudo bem? Bom dia. Ai, há quanto tempo você faz esse trajeto todo? Há 25 anos. 25 anos? Se você vendesse a casa que você tem lá, você não conseguiria comprar perto do seu trabalho. Não, jamais. Nem perto. Estava trabalhando umas duas vidas. Qual a diferença entre a oportunidade de trabalho na sua região e a oportunidade de trabalho mais perto do centro? A diferença é o salário, que geralmente o X que você ganha lá, aqui você ganha 2x5 a mais. É isso. Deixa eu ver se é. Chegou? Bora. Chegamos. Bom, e ainda tem uma caminhadinha até o trabalho depois que você desce do ponto, né? Mais uns 10 minutos ainda a pé. 2h15, esse foi o tempo que a gente demorou para sair da casa do Chico e para ir até o trabalho. Bem, aqui no Rio, finalmente chegamos, 2h30 depois de sair da sua casa. 2h30. Todo dia é isso? Todo dia é isso, ida e volta. E a volta ainda é pior. Você sente sono durante o dia? Muito sono. Você acha que a sua saúde pode estar pagando esse preço? Sim. Porque se você não dormir, é o organismo todo que sente falta. Eu dormi em média 4 horas por dia. É pouco, né? Pouco. Amanhã vamos andar de patinete e bicicleta, transportes alternativos que ganham espaço nas grandes cidades. Depois de Berlim, Londres...